Meu nome é Carol, tenho 22 anos, nasci na cidade de Itu, por isso meu time é o Ituano. Eu joguei no futebol no time feminino e no Ituano, e agora estou representando novamente o Ituano, agora como a gata do Paulistão. Para mim está sendo uma super honra, a responsabilidade estar representando a minha cidade, principalmente o meu time. Momento inesquecível, que era o último jogo do Paulistão, e era Portuguesa contra Ituano, e Ituano estava perdendo. Aí Ituano virou com um gol do Juninho Paulista e do Roque Júnior. Um ídolo que eu tenho dentro do Ituano foi o Juninho Paulista, que foi um grande jogador do Ituano, que a revelação dele foi também dentro do Ituano.